A terra tremia como um tambor. As trutas cabeça de aço se aproximavam lentamente, mas com uma fúria suficiente para dilacerar a savana. No meio do círculo negro, o caçador solitário ofegava por ar. Não havia volta. Hoje, aquele que estava no topo da cadeia alimentar era quem estava mais perto da morte. Perto da morte. Um dia de vida entre a sanguinária manada de búfalos do Cabo. O sol africano era impiedoso. Cada centímetro da savana estava rachado e manchado de um laranja queimado. Ali, a vida era um contrato frágil, assinado com suor e sangue. O maior desejo agora não era poder, mas água. Mas em meio à jornada em busca de vida, uma entidade poderosa despertou, sinalizando um perigo maior que a seca. Eles vieram. Não um movimento, mas um terremoto. Mais de 1000 búfalos do Cabo. A armadura negra como azevite brilhava ao pôr do sol. Seus olhos não demonstravam medo, apenas uma ameaça instintiva. Cada passo era uma declaração. Este é o território da matilha. Eles eram um símbolo de união mortal. Mas naquele grupo gigantesco, sempre havia aqueles que ficavam para trás. Um indivíduo perdido, fraco, encarando a escuridão que estava prestes a engoli-lo. Em meio a milhares de olhos sedentos de sangue e chifres à espreita, seria impossível sobreviver por um dia. A caçada implacável estava prestes a começar. Enquanto o exército de trutas arco, Íris avançava como um tsunami sombrio, não muito longe dali, o caçador solitário seguia sua própria jornada. Originalmente, ele nunca pretendera confrontá-los. Não era forte o suficiente. Três dias atrás, ele havia suportado uma caçada que durou do amanhecer ao anoitecer. Na noite anterior, sua matilha partiu em busca de novas terras com água. O grupo se moveu durante a noite para evitar o calor. Mas o caçador solitário, ferido e exausto, foi deixado para trás não por crueldade, mas porque a natureza não espera por nenhum fraco. Esta manhã, ele seguiu o rastro de água para tentar encontrar a matilha.
Mas o que encontrou não era um leão como ele, mas uma gigantesca muralha viva avançando em sua direção. Um erro fatal aconteceu quando entrou na clareira entre os dois grupos de tubarões-arco. Íris, um funil natural, onde a terra profunda e a grama alta obscureciam a visão. Quando percebeu, era tarde demais. A brecha atrás dele havia se fechado. Os dois grupos se fundiram como duas portas da morte, trancando o intruso. O caçador solitário limpou a poeira do rosto. Seus olhos dourados se ergueram, tomados pelo pânico pela primeira vez em muitos anos. Ele não era mais um caçador. Era um perdido, sozinho, ferido, encurralado até a morte. E aqueles chifres negros erguidos não precisavam de motivo para acabar com um fraco. Então, tudo ficou em silêncio. Um silêncio curto e sufocante. Então, bom, um tubarão-arco, Íris veio de frente, investindo como uma bala negra. O leão queria revidar, mas o oponente à sua frente era grande demais, pesado demais e furioso demais. Uma dor aguda percorreu suas patas traseiras, deixando-o quase paralisado por um instante. Mas não havia tempo para a dor. Não havia tempo para respirar. Não havia tempo para morrer. Porque a matilha dos Steelheads avançava como uma tempestade negra. Cada passo que davam fazia o chão tremer, levantando poeira vermelha como a névoa da batalha. Um momento de ouro. Ao fundo de uma respiração, o caçador solitário mergulhou na fenda. Sob seus pés havia lama seca, pouca aderência, mas isso o fazia deslizar mais rápido. Os espinhos rasgavam sua carne, mas em troca ele escapava do alcance dos chifres da morte. Lá em cima, os Steelheads pararam na borda da depressão. Ofegavam ruidosamente, batendo os cascos como se descarregassem sua raiva no chão. Só podiam ficar em um ponto mais alto, observando a sombra do caçador solitário deslizar para baixo e desaparecer nos arbustos espinhosos. Os Steelheads haviam vencido. Haviam protegido os interesses do grupo. Mas o caçador solitário também havia vencido.
Ele havia conquistado sua vida com sua inteligência e sua força de vontade. Desapareceu nas sombras, cuidando do ferimento. Agora a verdadeira batalha começava. A batalha contra a infecção, a fome e a solidão. A distância segura pareceu desaparecer com o pôr do sol. Os búfalos do cabo ainda eram uma muralha negra impenetrável, mas não eram o único problema. À medida que a luz diminuía e as sombras da noite se instalavam, um cheiro diferente começou a se espalhar. O caçador solitário o sentiu. Forte, seco e ameaçador. A possibilidade de seu ferimento ter atraído um visitante indesejado. A cerca de 10 metros de distância, onde a escuridão era mais densa, um par de olhos verde brilhantes reluziu de repente e se apagou. Hienas. O caçador solitário nunca as temera quando estava saudável. Mas agora, estava sozinho, ferido, e seu oponente era uma tribo. O caçador solitário respirou fundo. O cheiro das hienas estava se aproximando. Ele sabia que o silêncio do pôr do sol estava prestes a ser rasgado pela risada insana. A caçada implacável da natureza, na qual todos eram inimigos, tinha acabado de começar. O pôr do sol caiu, tingindo a savana de um laranja queimado e intenso, mas essa cor não trazia calor, e sim uma sensação de ameaça. A clareira, onde o caçador solitário se escondia, tornou-se mais escura, como um abismo que sugava a vida para dentro. O cheiro de sangue, o cheiro de terra e o odor pungente das hienas se misturavam. O círculo verde havia se estreitado. Elas não agiam na escuridão total, mas aproveitavam-se dessa luz enganosa, brilhante o suficiente para enxergar, mas escura o bastante para ocultar seus movimentos. O caçador solitário lutava para se manter de pé. Rangeva os dentes, a pata traseira encolhida, não mais um apoio, mas um fardo. Seus olhos dourados agora estavam focados, refletindo a última luz do dia. Ele sabia, cada movimento era mais lento agora, cada reação mais lenta. As hienas começaram a demonstrar sua arrogância. Não atacaram de repente. Circulavam a área, sorrindo,
com a língua para fora, farejando o ar. Um deles se moveu na direção em que o caçador solitário estava escondido. Leão prendeu a respiração. Seus músculos estavam tão tensos quanto a corda de um arco. Seus olhos estavam tão arregalados que a luz dourada refletia a sombra da criatura que se aproximava. Mas, quando a criatura estava prestes a se aproximar mais, um uivo alto ecoou ao longe. O grupo se assustou. Instintivamente, eles sabiam. Algo maior e mais perigoso se aproximava. Não queriam brigar por uma pequena refeição que poderia ser tomada por alguém mais forte. Eles partiram. Savana deu ao caçador solitário outra chance. Uma chance tênue. Outra respiração suspensa. O amanhecer africano derramou sobre o vale como uma luz revigorante. Os primeiros raios de sol filtraram-se pelos arbustos espinhosos, tocando o corpo cansado do caçador solitário e despertando-o da longa noite de sangue e medo. Ele abriu os olhos. A luz dourada familiar havia retornado, não mais opaca pela dor, mas mais nítida, mais focada. Seu corpo ainda doía, mas sua respiração não era mais trêmula. Uma noite de sobrevivência o manteve vivo e deu ao seu corpo tempo suficiente para se curar. Um guerreiro se ergueu após a noite mais longa de sua vida. A savana, ao amanhecer, era sempre uma segunda porta para os resilientes. O orvalho se acumulava na grama, brilhando como milhares de finos pedaços de vidro cobrindo o solo seco. Manadas de pequenos animais se moviam em direção às fontes de água que haviam sido umedecidas pelo vento noturno. Os passos cautelosos de criaturas alertas, os chamados dos pássaros ao despertar, tudo isso compunha a familiar canção de sobrevivência da savana. O caçador solitário olhou para a distância. Não havia mais trutas arco-íris. Não havia mais o cheiro da fúria de ontem. Apenas um vasto vazio, onde seus instintos eram mais uma vez guiados pelo único comando de caçar.
Ele saiu do vale, cada passo lento, mas firme. Quanto mais alto o sol subia, mais longa se tornava sua sombra, como se evocasse a imagem de um governante derrotado, mas jamais subjugado. O vento trazia o cheiro de pequenos animais pastando no sudoeste. O cheiro da oportunidade. O cheiro da vida. Os instintos do predador despertaram. Seu corpo era como uma máquina de guerra acostumada à dor dos ferimentos, tornando-se ainda mais cautelosa, mais feroz. O vento da manhã soprava pela estepe, agitando suavemente cada fio de grama. Sobre o fundo amarelo pálido da savana, o caçador solitário aproximava-se de seu alvo com uma passada tão suave quanto a noite rastejando sobre a luz. As pequenas figuras à frente ainda estavam absortas em pastar, ocasionalmente erguendo a cabeça para observar os arredores, mas não notaram a aparição daquele que escapara da foice da morte. Os olhos dourados do caçador solitário se estreitaram. Sua respiração estava lenta. O coração batia calmo. A fome não o fez perder o controle. Pelo contrário, fez com que calculasse com mais precisão. Havia apenas a fria concentração de quem provara a morte e retornara. Naquele momento, a savana não parecia mais uma pessoa encurralada, mas sim um guerreiro renascido. Um forte chute. Os músculos se contraíram como molas. Ele disparou rápido, preciso, certeiro. A caçada do novo dia começara. E a savana compreendeu uma verdade. Quando um sobrevivente se levantava após uma longa noite, não caçava apenas para comer. Caçava para afirmar que ainda pertencia àquele lugar. O caçador solitário derrubou a presa no chão com todo o seu peso. Uma mordida rápida e precisa na garganta, onde todos os gritos e toda a resistência cessaram. A presa se contorceu, depois ficou imóvel.
Tudo aconteceu em apenas 5 segundos. Rápido. Preciso. Sem um único erro. A savana silenciou naquele instante. Até o vento pareceu prender a respiração. O caçador solitário afrouxou as mandíbulas, erguendo a cabeça para observar a vasta planície. Não para se exibir, mas para garantir que ninguém mais estivesse com fome de sua refeição. Aqueles olhos dourados não estavam mais cansados, nem em pânico. Apenas a acuidade e a calma de quem havia recuperado seu lugar de direito na cadeia alimentar. Ele arrastou sua presa para a grama mais alta, evitando os olhares dos oportunistas que se reuniam no horizonte. Hoje, ele não apenas sobrevivera. Ele ressuscitara. Nesta savana implacável, ninguém vence para sempre, e ninguém permanece caído por muito tempo. Ontem, o caçador solitário estava à beira da morte. Hoje, ele retornou como um símbolo da vontade de sobreviver. Em um mundo onde cada respiração é paga com sangue e instinto, a sobrevivência não é uma dádiva, é uma façanha. E quando o sol se põe novamente, a savana continua seu ciclo, onde o forte não é aquele que nunca cai, mas aquele que sempre se levanta para continuar lutando. Mas a história na savana não termina aqui. Ao longe, na poeira que se levanta, outra força se prepara para entrar em cena. Será que o caçador solitário está realmente seguro? Ou um novo inimigo o aguarda sob o sol escaldante?